Fala galera, estamos aqui a mais um vídeo de tutorial, na verdade meu primeiro vídeo de tutorial. Porque nós vamos ensinar hoje como é enviar um vídeo. Porque nós vamos entrar aqui. Aqui, ó. Teve vários vídeos aqui que eu fiz. Tipo assim. Muito legal. E principalmente esse vídeo da minha flúor aqui. E esse vídeo também é principalmente o Luan, que não sabe colocar nome no vídeo dele. Eu não vou. Eu já peço no YouTube. Aí aqui, ó. Não tem aqui, ó. No primeiro tá escrito o título, é o nome do vídeo que você vai colocar. Bom, vamos colocar aqui. Aí você coloca qualquer coisa. Na verdade, você tem que colocar o nome do seu vídeo. Pra quem não sabe, ó, título é o nome do vídeo. Entendeu? Aí você tem que colocar no título, ó, que é o primeiro. Você tem que colocar o nome do vídeo. Ou se você colocar o título e não for o primeiro, só o segundo, o terceiro. Você pode ir, só escreve no título. O título só escreve se você criar o título, você escreve que é o nome do seu vídeo. Entendeu? Então se você ver algo escrito título, e for pra escrever, é ali que você escreve o nome do seu vídeo. Na descrição, você coloca o vídeo das coisas ou o que você quiser. Tipo, olá, galera. Entendeu? É, coisa. E aqui você pode escolher se seu vídeo vai ser público, é listado e privado. Então, se o seu for público, vai estar escrito, todos podem pesquisar e ver. Se o seu não listado, todos com link podem ver. Privado, apenas você pode ver. Ah, vou deixar aqui tudo. Na verdade, é, ó, deixa em público se você quiser que todo mundo veja, mas eu vou deixar privado, por quê? Porque eu já enviei esse vídeo, então eles não podem me enviar tudo de novo. Então eu vou deixar aqui privado pra só eu ver, mas você, se vocês quiser que os outros também vejam, deixa público. Etiquetas, as etiquetas é aquele negócio lá que tá escrito tipo assim, ó. Aí, ó, Recorded B-Mobs, hein, ali embaixo. Aí eu posso mudar, escrever. Deixa eu ver se é isso, mano. Eu acho que é isso, né? Não lembro se era isso. Eu vou colocar aqui Christian Game. Aqui no local, se você quiser colocar aquele local, você coloca. Mas eu nunca mexi nisso, então tá bom. Pronto, seu vídeo tá pronto. Se quiser colocar algum efeito, ó, normal, irradiar, isso, coloca. Se você quiser colocar, e se você quiser fazer isso também aqui, ó. E também, se você quiser colocar uma música, parece, eu não lembro se era aqui. Era aqui, ó. Aí você coloca uma música. Mas eu não vou colocar nenhuma. Fala, galera. Entendeu? É isso. Aí, pra você enviar, se você não sabe...
dia, vocês não sabem? É só você apertar naquele aviãozinho ali que já vai ser acionado, ó. Nossa, a galera, desde aquele dia, aquele vídeo lá, super... Lembra daquela série Free Fire lá, ó? Ainda tá processando o vídeo Super Mega Free Fire 4. Eu fiz até o 3, então eu tinha enviado o 4, mas... Então é isso, galera. Gostaram do vídeo? Então falou. Então valeu, falou e fui. Deixa um like e se inscreva no canal.